Olá, amigos, amigas Tolkien Talkers. Meu nome é Felipe Gabriel, o mesmo mencionado pelo César no TT de número 204. Tanto é que ele falou que vocês vão concorrer a esses dois livros, certo? Book of Lost Tales, volume 1, e The Return of the Shadow, é o livro 6 da coletânea. Vocês podem ganhá-los apenas escrevendo para nós. Vocês vão escrever para a gente em formato de poesia. Pois este é o primeiro concurso de poesias aqui do Tolkien Talk, pessoal. Você precisa saber, dentro do Lost Tales Volume 1, nós temos basicamente a versão inicial do Silmarillion, a primeira parte dele, né? A segunda parte está no volume 2. E aqui nós temos o início da construção do Senhor dos Anéis, onde o Christopher vai passando por todos os trechos do livro, mostrando passo a passo como seu pai concebeu a grande obra do universo de Tolkien. Inclusive o formato de Arda é diferente. Saca só como era Arda no início, no Book of Lost Tales, uma das primeiras concepções, ok? Saca só como era o mundo. O conceito inicial era como se fosse um grande navio navegando pelo vazio. Isso e muito mais, tem muitos outros mapas por aqui, fora rascunhos de poemas, versões anteriores, posteriores, revisões e muita coisa mais. Eu sei que muita gente aí adora escrever e também é apaixonado pela obra de Tolkien. Mas tem que ter basicamente uma coluna e deve seguir a formatação que está estabelecida no PDF que tem aqui embaixo, na descrição do vídeo. Okay? Vocês vão enviar pra gente pro e-mail do concurso que está aparecendo aqui na tela. Como missão é composta por mim e pelo nosso grande mestre, Ronald Kimsey. Eu e ele nós vamos avaliar todos os seus poemas e o vencedor poderá escolher um dos dois livros e o segundo colocado ficará com o outro. Tenham em mente, pessoal, que tudo será avaliado com a estrutura, a coerência, o uso da língua, ok? Nós temos de perceber que não só você quis escrever um poema, como também trabalhou para ele. E o resultado será publicado em breve em um dos próximos TTs. Juntamente com isso, os vencedores antes do vídeo de divulgação vão ser convidados para ler as obras para nós, para poder aparecer no vídeo de divulgação, né, dos vencedores. Caso você seja tímido demais e tudo mais e não goste de fazer aparições públicas, você pode falar pra gente, é totalmente opcional, é facultativa essa leitura. A gente dá um jeito de divulgar seu poema, nem que seja por uma outra voz. Fiquem todos atentos quanto ao prazo, aos prazos para envio. Beleza, pessoal? Não percam esse prazo, pois nenhum poema recebido após o prazo final de entrega será avaliado. Pessoal, então é isso. Eu espero que tenham gostado. É um prazer estar aqui participando pela segunda vez em um vídeo do TT. O primeiro TT onde eu participei foi o TT de número 100. Eu li o trecho de Ar-Pharazôn na época em que ele foi zarpar para Valinor, para tentar conquistar a terra de Aman. Então eu li aquele trecho no TT de número 100, foi muito bacana a participação, e é um prazer estar aqui novamente participando de novo. Muito obrigado, César e Sérgio, pela oportunidade, e espero poder participar mais vezes. Pessoal, um grande abraço a vocês, a gente aguarda as obras suas, lembre-se, são dois livrões que vocês estão concorrendo, mas mais que isso, é a promoção da obra de Tolkien, uma obra espetacular que nós temos aqui para poder compartilhar amor por ela. Ok? Então a gente aguarda vocês. Muito obrigado. Um grande abraço a vocês e... Namaste.